Boa tarde, pessoal. Vamos para mais um vídeo aí. Sindicância, ó, Correia, questão predial. Vamos lá. Acontece muitas coisas em condomínio, né? Muito engraçado até. É até bom registrar esses momentos. E teve um feriado da Consciência Negra, né? Recebi áudios, reclamações, e-mail de moradores mencionando que tinha um casal que começou a namorar de maneira calorosa, verbalizada, com muita emoção, adrenalina, por volta de umas 3 horas da manhã, acabou às 7 da manhã. E vocês imaginam que quando eu falo que é algo verbalizado, né? E esses moradores ao redor desse apartamento tinha criança em casa e tudo mais. E aí, nós, enquanto condomínio, não poderíamos notificar por se tratar de algo íntimo, né? Sobre o assunto específico, mas mandei uma notificação, uma advertência referente ao barulho, mencionando sobre o fato barulho, né? Não mencionando a reclamação em si conforme veio. E aí o proprietário, logo de imediato, entrou em contato com a esposa dessa unidade, dizendo: olha, vocês precisam melhorar no barulho, tá dando reclamação, vou tomar multa e tal. O cara respondeu pra ele: ó, eu tô em outro estado, barulho do quê? Na madrugada? Como assim? Vou verificar isso. E aí o proprietário, ele disse: barulho, você precisa ver o que tá acontecendo. Não, mas eu não tô em São Paulo, não tem essa possibilidade. Resumindo, tem sim. A mulher dele tava no feriado, curtindo o feriado, e ele tava trabalhando, né? E eles verbalizavam, sabe, aquele calor, aquela tensão, né? No ambiente, e todo mundo sem dormir porque os pombinhos estavam num excesso, né? Bom, fica a dica, né? Quer namorar, quer CCD, quer extrapolar nas emoções, que vá para uma pousada, para um hotel, para um motel, para qualquer ambiente propício para isso, para que você possa, né? O ambiente condomínio, ele é muito restrito e você tem a sua privacidade, mas ela é limitada, porque é parede com parede, então assim, é complicado. E tudo que passa da parede excede o respeito, excede o direito, o espaço e tudo mais. Bom, essa unidade foi advertida, o cara tomou ciência do que estava acontecendo, e logo de imediato, depois de uns 15 dias ou menos, ela, né, mandou um e-mail para a administração do condomínio pedindo que fosse agendada a mudança dela, que ela não iria